Oi, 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 amores de Cris! Gente, que frio é esse aqui no Rio? Tem uma seguidora lá que eu tava vendo nos comentários que ela falou que eu trouxe o frio pro Rio. Porque São Paulo tá frio, mãe. Só pode, viu? Vou te falar uma coisa. A minha mãe lá, gente. Tem gente que perguntou o nome dela. É Vera? Vera, É a Verinha? olha o meu lustre, Ó, o lustre. caluxo, É, mas já tá em tempo que tá aí, né? tem 2 anos. 2 anos que esse balão tá ali. Ela botou, ó, deixa eu fazer assim pra vocês verem, ó. E acende! Mas tá ali o lustre firme e forte. Ops! Pronto. Vai sair um bolo. Vai sair um bolo. Gente, o que que acontece? Ontem, olha aí, minha mãe. Ontem, né, mãe? Minha cunhada tá grávida, vocês sabem. Ai, tadinha, bichinha, ela não sabe assim cozinhar. Aí ela comprou esses bolos pronto e fez um de laranja, né? Foi. Mas terrível, né? Até o cheiro do bolo era ruim, mãe. É, péssimo. Aí, agora de manhã, porque tá vindo um amigo meu me pegar, que eu vou trabalhar lá em Duque de Caxias hoje. Mas enquanto ele não chega, eu vou bater um bolo aqui. Aí eu vou aproveitar e gravar a receita, né? E tem gente pedindo a receita da gelatina. Ela Vou fazer. vai fazer. Não é igual essas que muita gente está falando. Tem uma moça que falou que essa gelatina, até a neta dela de 4 anos sabe fazer. Ah, Mas não é não. não é não, É não é não. diferente, é diferente. É Ela não diferente. é batida com leite condensado, com Não é amido. não, Não não é é. não. Então espera que amanhã ela vai fazer, tá bom? Boa. Boa, né? Agora eu vou filmar aqui a receita. Esse bolo que eu vou fazer é de milho verde com iogurte. É um bolo bem rápido, fácil. Só que eu vou filmar que muita gente não sabe, né? Então, essa base de bolo eu uso também para fazer qualquer bolo. Hoje eu vou colocar o milho verde, tá? Então eu vou mostrando assim para vocês porque eu não tenho onde colocar o meu celular aqui. Tá bem difícil de gravar. Mas eu vou dar um jeito, gente. Acho que assim. É, tá pegando só um pouquinho, ó. Aqui eu tô com liquidificador. Eu acho que você vai ter que segurar, né? Vou pedir pra minha mãe Assim segurar, não, peraí. segura aqui, ó, embaixo. Pode segurar normal. Pode segurar aqui, normal. Tá. Tá vendo? Você tá enxergando? Tô enxergando. Tá me vendo? Tô vendo. Tá filmando? Tua cabeça. É. Tá. Tá? Tá. Aí você vai mostrando aqui também a receita, Tá tá? bom. Tô ensinando, gente. Deixa eu prender aqui o Tá cabelo. bem. Senão tem gente que vai falar que eu vou fazer bolo de cabelo. É bom prender, né? Então vamos lá, o bolo de milho com iogurte. Aqui no liquidificador eu coloquei 4 ovos, tá? Tá aqui. Aí eu vou colocar um copinho de iogurte natural. Nesse mesmo copo, gente, eu já vou medir o óleo, que aí depois a gente joga esse copo fora, porque ele vai ficar todo melado de óleo, né? Então, ó, o óleo tá fechado. Eita. Óleo de milho, tá? Qualquer óleo de milho. Se não tiver o óleo de milho, põe óleo comum. Meio copo. Meio copinho, um pouquinho acima do meio copo, um pouquinho acima. Tá aqui, ó, tá? Vamos colocar o óleo. Esse copo a gente já descarta. Vamos colocar. Esse milho aqui, ele já veio sem a água, tá? É uma lata de milho verde escorrido ou uma embalagem dessa, dá no mesmo. Esse aqui tá sem água. Aliás, não tava muito sem água não, mas agora vai com a água. Não, mas tá falando ali que tá sem água. Mas tá com água. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó, 2 copos de açúcar. Só que eu não vou colocar 2 copos cheios, não. Esse açúcar aqui da minha mãe é demerara. Mas pode ser qualquer açúcar, tá? Tem esse açúcar? Não, tem outro, filho. Quer outro quilo? Não. Um copo. O açúcar a gente bate aqui. 2 copos. Aí, você já deixa o forno pré-aquecendo e a forma untada. Eu untei a forma com margarina e açúcar. Aí, na hora de untar, tem que ser o açúcar cristal ou esse demerara, tá? Não pode ser aquele açúcar refinado. Se você só tiver o refinado, você coloca a farinha de trigo. Ó, 2 copos. Aqui foi. Agora eu vou bater. Aí, aqui nessa bacia, eu coloquei 2 copos desse de farinha de trigo, meio de fubá
e uma colher de sopa de fermento, ó, tá aqui. Aí eu vou misturar isso aqui, os secos. Tá pegando aqui, mãe? Tá. Tá? Então, ó, mistura bem. Esse processo de você misturar assim é como se estivesse peneirando. Se a farinha tiver alguma bolinha, já sai. Pronto. Aí vocês vão pegar essa mistura porreta e jogar aqui, ó. Se vocês quiserem, pode colocar coco ralado aqui também. Um pacotinho pequeno de coco ralado. Mas eu não tô fazendo com muita coisa esse bolo, que grávida às vezes enjoa, né? Como eu tô fazendo pra ela. Pode colocar também sementinha de erva doce, fica gostoso. Tadinha, fez o bolo, mas tão ruim que não conseguiu comer. É. Comeu um bolinho caseiro agora com iogurte, milho. Ó, a massa já tá linda, ó, já tá criando as bolinhas. Tem gente perguntando onde minha mãe mora. Minha mãe mora na Praça Seca. Jacarepaguá, Praça Seca. Jacarepaguá, Praça Seca. Próximo de Madureira. Isso. Minha mãe mora no Rio e eu moro em São Paulo. Teve gente também que tava confusa. É porque acho que não vê os vídeos todos, né? É. Pronto, aqui foi. Aí, ó. A forma untada e com açúcar. Vai passar a manteiga e depois joga o açúcar cristal ou demerara, tá? Se for o refinado, não usa. Aí usa a farinha de trigo. Vamos colocar isso aqui. Eita, que deu foi massa pra essa forma. A forma é pequena. É. Deus proverá. Deus proverá, isso mesmo. Vai dar tudo certo, né? Aí vamos colocar no forno. Fazer um tour na minha casa. Um tour. O celular tá parando de gravar sozinho, gente. Então aqui o forno já tá pré-aquecido, a temperatura média pra alta. Ele vai ficar mais ou menos uns 30 minutos, mas aí a gente vai acompanhando, tá? Fala que esse bacião aí é por causa de falta de água. É, olha aqui, gente. Tá falta água já há bastante tempo aqui na casa da minha mãe. A gente deixa essa água aqui pra poder ir lavando a louça. Tem no banheiro também. Ó, Amora. Amora. Ó, a Mola. Olha a Mola, gente. Vocês não viram ela de perto, né? Deixa eu mostrar aqui o bebê da casa aqui pra vocês. Olha. A nossa raposinha. Né? Fala oi, gente. Oi, gente. Olha o cachecol dela aí no ventilador. É o cachecol, ela tem cachecol, gente. Põe aí, Cristiane, o cachecol nela. Olha. Eu tenho cachecol, gente. Olha que linda. Que eu sou muito sick, sabe, com cachecol. Fala, oi, que eu tenho cachecol. Olha a cara de assustada, gente. É. Olha que linda. Não é linda? É linda demais ela, gente. Só fica aqui deitado. Ó, deu 30 minutos no forno, ele até passou um pouquinho da forma. Olha que lindo que ele ficou. Depois eu vou desenformar, é que agora meu amigo chegou aqui e eu vou sair pra trabalhar. Dá um oi aí, Uf. Oi, galera. Aí eu tô indo, mas deu tempo de tirar do forno pra vocês. Oi, gente, meu oi, amigo. Gente. Isso aqui é de muito tempo, hein? 30 anos só. Só isso. Tô indo pra casa dele que eu vou atender lá. Lá em Caxias. Caxias, tô chegando aí, viu? Pessoal de Caxias, um beijo. Tchau. Galera, tchau.